maku. Maku. Maku teto. Oke, apa di bas itu? Aku cuma enggak itu cuma. Bota mais pra cá pro meio. Daí é assim, ó. Sim, aí, dança assim, olha pra cima. De costa, de costa. Olhando pra cima. Ai. Pato no pano não. De lado, de lado, de lado. Sim. Do outro lado, de costa, de costa. De costa. Olhando pra cima. Dança. Dança? Vai. Que nem Michael Jackson. Olhando pra cima. Olhando pra cima. Volta a música aí, volta a música. Volta. Volta a música.